de idade escrevendo. Então, eu vou lançar para vocês essa poesia fato. Imagine que coisa boa se todo mundo se entendesse. Se ninguém mais ficasse bravo ou não mais se aborrecesse. Se ao invés de responder, cada um compreendesse. Se pensássemos mais no todo do que no próprio interesse. O mundo seria melhor, não teria tanta briga, tanta confusão à toa, tanta morte, tanta intriga. Não se veriam pessoas cheias de rei na barriga, pois no coração do bem, destempero não se abriga. Porém, o que a gente vê é a prevalência do orgulho, é a má-fé prosperando com a maldade e o esbulho, é a impaciência graçando em meio a tanto barulho e o ser humano tratando o outro como entulho. Todos se acham certos, os detentores da verdade. Criticam os erros alheios com muita propriedade. Mal percebem esses tolos que em toda a humanidade todos praticamos juntos mazelas e iniquidade. Portanto, meu querido amigo, comece a fazer o bem, pois neste mundo de dores ninguém é melhor que ninguém. Aquele que está por cima poderá cair também. Não há pessoa no mundo que não precisa de alguém. Que maravilha, viu? Que maravilha. Esse é o cantor de Castro, o nosso poeta, aqui na sua Rádio e TV, Web Sotero. Que maravilha, viu? Dá uma olhada para cá. Aí, Oi. olha aí o rosto dele. Olha aí o poeta de Castro.